Continuação da leitura do livro Grande Sertão Veredas, de João Guimarães Rosa. Mas não durava daí. Menosmente, eu esquentara outra vez meus altos planos, mais forte, e eu refervesse. Eu era assim. Sou, não creio, senhor. Eu fui o chefe Urutu Branco, depois de ser tatarana e de ser tido como jagunço Riobaldo. Essas coisas largaram de mim na remotidão. Hoje eu quero é fé, mas a bondade. Só que não entendo quem se praz com nada ou pouco. Eu não me serve cheirar a poeira do cogulo, mas eu quero mexer com minhas mãos e ir ver recrescer a massa. Outra sazão, outros tempos. Eu ia para sofrer sem saber, e veja se vinha, eu comandei. É guerra, mudar guerra, até quando onça e couro é guerra. Todos me aprovavam, ainda mesmo que com o cantar de olerê baiana eu ia e não vou mais, eu faço que vou lá dentro, ó baiana, e volto do meio para trás. Assim aquela outra que o senhor me disse, canção do ciruís, só eu mesma meu silêncio cantava. Sofreado de minha soberba e o amor afirmante, eu senti o que queria, conforme declarado, que no fim eu casava desposado com Otacília, sol dos risos, casava mais que nem um rei, queria e quis, e de Adorim? Ah, o Senhor cuida. Ingratidão é o defeito que a gente menos reconhece em si. De Adorim, ele ia para uma banda, eu para outra, diferente. Que nem nos brejos dos Gerais saía uma vereda para uma nascente e outra para o poente. Riachinhos que se apartam de vez, mas correndo claramente na sombra dos seus buritizais. Outras horas eu renovava a ideia que essa lembrança de Otacília era muito legal e intrujã e que o de Adorim eu gostava com amor que era impossível. Mire e veja. O senhor se entende? Deixe avante e conto. Mesmo nos dias o que era vir corrijo. Até sem ter aviso nenhum, eu me havia do Hermógenes. Pressentidos todos os ventos, eu farejava. O Hermógenes, com seu pessoal dele, que nem em curvas colombinhado rastejassem, compromisso grosso, mas sem brulha, por debaixo das folhas secas. Mas eu estava fora da minha bainha. Às vezes eu acordava da metade certa da noite e estava descansado como se fosse alto dia. Vão da noite quando o mato pega a adquirir rumores de sossegação, ou quando luava, como nos gerais dá, com estrelas. Luava para sobressair em azul de luz assim. Só mesmo estrela muito forte. E chegamos aonde? A gente chega. É onde o inimigo também quer. O diabo vige, diabo quer e ver. Quer é ver. Ah, pois, sincero Senhor, os campos do Tamanduatão, o inimigo vinha, num trote de todos, muito sacudido, se espandongaram. Campos do Tamanduatão. O Senhor aí escreva 20 páginas dos campos do Tamanduatão. Foi grande batalha. Não se instruiu que nem não houve aviso, dei guerra. Como se quis, lei a lei, fogo a fogo, era na força da lua. Tamanduatão é o Varjás, que de um topo da ladeira se avistava, e para lá descemos por encanado de cava, quase grota, que a vertente entalha. Mas mais de 1000 bois, os cavalos, as éguas, uns 800, se carecesse, cabiam de bom pastar ali naquele baixadão. De raso em raso, ao muito escuro de uma banda existia um travessão de mato, outro braço de mata da outra banda, com que, contornada essa mata, a gente estava sempre naquilo que Tamanduatão é, enorme vargem. Por quê? Para tudo quanto havia, o nome era aquele só, que mata grande do Tamanduatão, a mata pequena e o Tamanduatão. E é tudo. Por mesmo do Tamanduatão era a casa da fazenda, de muitos antigos tempos, quando tinha sido senzala e um engenho de pau em pé, mas já estava esquecida, arruinada em esteios e com restos de parede fechando o matagalzinho em cima, de montes de terra e pedras, enfim, de taperada. Bem sim, que por perto assistia alguma pobre gente vinda cultivando, o quanto se via roça, milharais, feijoal, faceiro, gente, mal se viu. E o Tamanduatão era a vereda, com seus buritis altos e água ida lambida, donzela de branca, sem um selarim de barro. Disse que lá se pesca, e gordas piabas. Por cima dela sei que é muito tiro. Tinha um coxo do chão, no campo, o gado ouvia e fugia, bravo.
Às beiras daquela, minha gente galopou. A vereda toda, Sussan Jusã, feito estivessem sendo surucuiú e fêmea, percorresse doidada. E o inimigo dava para trás, não achava esconso. Assim é que se principiou. Ah, bem, como é que eu vou dar letral aos lados do lugar? Defini para o senhor. Só se o uso do papel com grande debuxo, o senhor forme uma cruz, traceje, que tenha os 4 braços e a ponta de cada braço, cada um é uma, pois na de cima era donde a gente vinha, e a cava. A da banda da mão direita nossa, isso é, do poente, era a Mata Grande do Tamanduatão, rumo a rumo. A da banda da mão esquerda, a Mata Pequena do Tamanduatão. A de baixo, a fim de Varjais, que era em bruto, de repente, a parede da Serra do Tamanduatão, feia, com barrancos escalavrados, os barrancos cinzentos divulgando um rebolos e relombolos, barrancos muito esquisitos, com as costas da fila de muitos animais. Mas agora o senhor assinale aqui por estremeio de onde é que a Serra do Tamanduatão e a Mata Grande do Tamanduatão, mais ou menos os troços velhos da casa da fazenda, que tanto se desmantelou toda, e rumo a rumo no caminho da Serra do Mata Pequena, essas rocinhas de pobres sitiantes. Aí o senhor tem menos. A vereda recruza, reparte o plano, se esgoela na cabeceira do mato da Mata Pequena para a casa da fazenda. E é alegrante, verde, mas as curtas curvas, como num sucinto caminhar qualquer cobra faz, e tudo o resto, céu e campo, tão grandes como quando do fim, que ouvi só, do estradalhau, gritos e relinchos e muita poeira de fugida e de os cavalos se azulando. Mas primeiro antes teve o começo, e aí teve o antes do começo, que o que era a gente vindo e vindo. E vindo bem. Mal ao justo que, para tão cedo assim, aquilo não se esperava. A gente vinha acabando a serra, Serra da Chapada, somente para dali descer, e traduzir essas campinas, as grandezas da margem. Deles inimigos não se tinha aviso nenhum, nem expiação, eu podia saber. E eu era terrível inocência, e de tudo miúdo eu dava de comer a minha alegria. Assim, por exemplo, quando eu quis experimentar a valia dos meus catrumanos, um ou dos anjos, esse degozava de mostrar que tinha tomado entendimentos. Presto manejava. Achei graça do tiritintim ligeiro, com ele recarregou o pomblém. Mas era uma arma sem trocha e muito envelhecida, abaixo de todas a menos, até com cano já gasto. X eu cá ver o arcabuz, mano velho. Eu arrecadei. Ele nem queria entregar, confesso que disse, triste, é a meia cobleia. E escogitava na arma. Essa merecia. Que fossem arranjar para ele uma outra, com centã, rifle chapeado ou Winchester mão 27, ou carabina qualquer, bala de chumbo, e aí o dos anjos me desofereceu o trabuco dele velho. Mais que avexado, o menino manso me olhava, mas Marcelino Pampa, acho que foi, quando a gente acabou de rir, pagou boa lembrança. Disse que num brugo ou meio indo, que para o pique do morro Medeiro Vaz tinha deixado guardado, uma vez, um feixe de armamento de soldados, que eram 5 fuzis Mauser oleados bem, num caixote, escondidos no fundo de um grande solapo no paredão. Se dizia tanto que lá nem bicho mateiro não ia, tirante macaco, e que tudo, por certo, deviam de estar em uso. Porque a de Medeiro Vaz escondeu, por no tempo não ter servível munição, e agora se tem que dê. Ah, pois, eu disse ao senhor, eu não sabia do inimigo nem o inimigo de mim, e nós vínhamos para se encontrar. Então, mas eu parei mais alto, estive muito mais alto mesmo. E foi assim, a sol. Pois logo a gente quebrou caminho, trepando em costa, e lá pelas borgueias, os nenhuns fuzis não achamos adentro do caveral, que era muito esperançoso, só com os morcegos que habitavam, e eu, por um querer, disse que ia subir mais. Até no cume, poucos foram os que comigo convieram, às alturas. Poucos me lembro do Alaripe, pois foi porque foi, que estávamos já voltando, descendo do ponto do alto, o vento bombeando da cara da gente, e a bela vista adiante, muito descrita. Caminhando mesmo, a gente tinha enrolado cigarros que não estava sendo asado de acender, por via do encano do ar que ventanhava. Esbarramos, a Laripe bateu binga, mas repronto, eu mesmo encolheu o corpo e apontou, exclamando surdo. Alá, o Kimbembe? O quê?
Kimbembe, na linguagem da terra dele, vinha ver, na virada da tombada, como no efeito acolá, da Serra do Tamanduatão, vertente abaixo, vinha um cavaleiro, e eram muitos outros atrás. Eles, mas nós já tínhamos tomado recato. Maximé, eu disse. Maximé. E eu? Eu senti. Ah, não foi receio, nem estupor, nem arroxo. O que eu senti foi nada, coisa nenhuma em branco, ao redor da minha movimentação.